Eu vim sabendo já que ia ter que ter paciência, que tem grandes jogadores no elenco. Então foi por isso que escolhi, porque o grupo é muito forte e tem grupo para chegar em todos os campeonatos que disputar. Então, é por isso que eu escolhi aqui. E claro que eu vou ter paciência, eu sei que quando tiver a minha chance eu tenho que aproveitar. Então é trabalhar só e ficar por conta do time. Olha, claro, vir pra cá é vida nova, é tudo novo. Então, aqui tenho certeza que, pelo menos pelo grupo, já fui bem recebido. Pela torcida também, agradecer, que já me deram boas-vindas já pela internet. Então é só agradecer e pela segurança, sei que eu vou ter bastante aqui. E não tenho a reclamar da portuguesa também não, que fizeram de tudo. Aconteceu, mas faz parte. Agora a cabeça para frente, pensar aqui no Corinthians.